Harry, você tá do tamanho de uma casa. Quando é que nasce mesmo? 2 semanas, mas a Connie não quer saber do bebê. Tô vendo que ainda tá gordo de grávido. Tô vendo que ainda tá decididamente contrária a ser uma boa mãe, né? Exatamente. Gente, que drama. E tudo que eu quero é uma companheira pra agarrar esse bebê quando ele sair que nem um foguete a 150 km por hora na linha vermelha. Meu braço, querido. Ele vai se chamar Montel. Isso é tão lindo! Perdeu, Playboy! Mamas de monstros hormonais produzem Mountain Dew. É, mas o problema é que o de limão faz eu cagar molão. Tá legal. Parece que você tem tudo sob controle. Não tem, não. Fake news é crime. Não. É o quê? Corre! We are family.